Presidente. É? O Bolsonaro vai ter o tempo que precisar para fazer um discurso em defesa do PSDB. Cumprimentar o presidente, Divaldo dos Anjos. Parabenizá-lo pela reflexão vou dizer discurso, mas pela reflexão feita há pouco. E e ao mesmo tempo cumprimentar os deputados que ainda estão aqui, as deputadas Eliane e Raquel, Luzia, os deputados também presentes, os servidores dessa casa e aqueles que nos acompanham pela TV Assembleia. Nós criamos algumas frentes parlamentares, uma frente que tem como função Principal, oportunizar a reflexão sobre a educação do campo. E com essa frente parlamentar, estamos fazendo esse diálogo com a Secretaria de Educação, através do Comitê da Educação do Campo, e proporcionando algumas audiências públicas. A próxima será realizada no município de Colatina na Escola Estadual de Pedagogia da Alternância, lá do Distrito de do Franquiane, Reta Grande, estamos aprofundando através da Frente Parlamentar da Educação do Campo é, as diretrizes que estão sendo trabalhadas com os movimentos sociais, com as escolas. Da Pedagogia da Alternância e também com o corpo técnico lá da Secretaria de Educação, conduzida pelo secretário Haroldo, que tem aberto o diálogo e nessa reflexão estando dando, estamos dando passos significativos. Então, gostaria de estar agradecendo todos aqueles que fazem parte da frente e, ao mesmo tempo, agradecendo a nossa base. E tendo no comitê um espaço de reflexão tão importante. Também a outra frente parlamentar que nós abrimos aqui na casa foi a Frente Parlamentar da Agroecologia e Agricultura Orgânica. E aí, com a participação dos segmentos e também dos agricultores nós estamos construindo para que seja incluído no PDAG 3 tudo aquilo que nós queremos em relação à questão da agroecologia e agricultura orgânica. Nós sabemos que não basta apenas alimentar as pessoas, mas essa alimentação tem que ser uma alimentação saudável. Se você come um alimento estragado, logo você fica com o seu organismo desequilibrado. E se você come, se você se alimenta, se você se alimenta com um alimento envenenado, também você vai ter sérios problemas e a sua família também. E tudo aquilo que você ganha, você vai acabar tendo que investir para fazer tratamentos de doenças que você não precisaria estar preocupado com elas. Então essa frente ela tem trabalhado esse tema e estamos aqui é, periodicamente nos reunindo com todos os segmentos para dar os encaminhamentos necessários e assim garantir os agricultores, as agricultoras e também os consumidores da importância de você escolher o que você leva para sua casa, para sua mesa. Nesse caso, principalmente as mulheres, que são aquelas que mais é, trabalham o orçamento familiar e muitas vezes se preocupam em, em escolher a melhor roupa, escolher a melhor maquiagem, escolher os melhores móveis. Precisa também de escolher os melhores produtos que vão para sua casa, para sua mesa, para alimentar os seus filhos e alimentar a sua família. Então chega de, de, de alimento envenenado. Nós temos aqui em Vitória e Grande Vitória várias feiras orgânicas que têm um alimento saudável. E é necessário que os consumidores estejam frequentando esses espaços, porque quanto mais os consumidores estiverem valorizando esses produtos, mais os agricultores começam a produzir e trazer para a mesa do povo brasileiro, dos capixabas, um alimento com mais qualidade, uma água com mais limpeza, com mais purificação. Então, nós instalamos essa frente parlamentar da agroecologia e estamos trabalhando ali, sendo secretariado pelo Abel, que informa todos os dias o que está acontecendo, através das redes sociais do grupo de agroecologia. Então, estamos trabalhando com muita gente séria, responsável, para conscientização, produção e comercialização. Dos produtos da agroecologia. Mas hoje, é, deputado Freitas, que participa lá no norte do estado do Comitê da Pimenta do Reino, que é essa atividade tão importante para o desenvolvimento do nosso estado, hoje nós vamos fazer a instalação. Agradeço ao Miguel, que já rodou por essa casa, coletando as assinaturas. Nós estaremos instalando a Frente Parlamentar da Economia Solidária. Economia Solidária. Nós tivemos ontem lá no palácio um evento espetacular com a presença do cooperativismo. Agora é necessário também nós valorizarmos as pequenas iniciativas, as pequenas cooperativas. Esses segmentos que fazem parte da economia solidária, não apenas no estado do Espírito Santo, mas em todo o país. Essa semana está acontecendo o Encontro Nacional de Economia Solidária da Rede Consol, na cidade de Mendes, Rio de Janeiro. As pessoas que fazem parte ou gostariam de aprender um pouco ou de acompanhar um pouco, é só é, acompanhar o YouTube, ou se não, o site do IMS que está sendo transmitido ao vivo. Essas iniciativas tão importantes, que é aquela pequena iniciativa lá do bairro para usar o óleo que já está saturado, não é? Aquele óleo que você já não usa mais, que estaria jogando fora, estaria sendo lançado no rio. Então você vai estar procurando para que ele seja é, transformado em sabão. E aí você possa aproveitar. É utilizar lá no bairro aquelas garrafas PETs e transformar em vassouras, e essas vassouras serem utilizadas para o desenvolvimento, na limpeza das nossas cidades, das nossas empresas. Utilizar os retalhos de pano e aí confeccionar os tapetes, confe confeccionar as bolsas e ter um uso. É, para que esteja à disposição de quem adquire, mas também que aquele resto de material não esteja poluindo o meio ambiente. Então, a economia solidária, tendo um banco solidário, para que tudo isso possa convergir para o desenvolvimento e levar até a mesa daquela família, muitas vezes que vive é, da Bolsa Família e que tem um orçamento pequenininho que essas famílias possam ter acesso a essas iniciativas, agregando, assim, um pouco mais de valor à sua economia. Então, hoje, nós estamos aqui, eh, eh, deputado Sérgio Majeski, instalando essa frente parlamentar da economia solidária. E eu gostaria eh, de estar convidando todo o povo de Capixaba para que estejam nas suas cidades, com os grupos de reciclagem, com os grupos de pequenas iniciativas de reaproveitamento de material que iria contaminar o meio ambiente. Então, todo esse trabalho a economia solidária faz no Estado, faz no país e muitas vezes não tem muita visibilidade. Então, mais uma vez, a gente gostaria de estar agradecendo aqui a casa por essa oportunidade, agradecendo o movimento da economia solidária. Parabenizando esse movimento tão importante e, ao mesmo tempo, convocando para as nossas audiências públicas e os nossos espaços de reflexão. Então, hoje, mais uma vez, agradecendo a Casa por ter acolhido essa comissão. Na instalação da mesma e assim podermos refletir nesse, nesse espaço tão importante de debate é, sobre a importância dessas organizações. Obrigado e uma boa semana a todos, que Deus esteja abençoando a todos no retorno para suas bases.